Na capital mariana da fé, meio-dia, e os ponteiros apontam para o infinito. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Na metade deste dia, o nosso coração também se volta para Deus, para a nossa Eucaristia, e nós iniciamos fazendo a nossa saudação angélica. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Uma boa tarde para todos. Sejam bem-vindos e bem-vindas à nossa celebração. Hoje, 14 de fevereiro, da sexta semana do tempo comum. E nós celebramos com alegria a memória desse dia dos santos São Cirilo e São Metódio. Grandes homens, não só viviam na mesma comunhão de fé, como também eram irmãos legítimos. Eles viveram no século IX, traduziram para os eslavos a Sagrada Escritura e os textos da liturgia na língua vernácula, e assim abriram o tesouro da fé para os novos povos. Mas por causa disso sofreram perseguições e incompreensões, porém não desanimaram, e este trabalho foi aprovado pelo Papa Adriano II. O Papa João Paulo II proclamou-os juntamente com São Bento padroeiros da Europa. Meu irmão, minha irmã, quero rezar por você, por sua intenção, por sua família, você que está aqui no santuário, você que está aí de casa, pode também apresentar as suas intenções, tantos pedidos deixados aqui ao lado do altar, pedidos estes registrados aqui no santuário, ou nos enviados pelos meios de comunicação. Queremos rezar pelo aniversário de casamento de Andréia e Norberto. Queremos rezar ainda pelos aniversários natalícios de Dom Gilberto Pereira Lopes, arcebispo metropolitano e emérito de Campinas, e também de Joelícia Santos Pereira, e do nosso ministro da Eucaristia, aqui presente, o senhor José Ari Fernandes. Que Deus dê a esses nossos aniversariantes vida longa e feliz, com muita saúde. E nesta alegria de celebrar, iniciemos cantando. Alegres vamos à casa do Pai, e na alegria cantar seu louvor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Alegres vamos à casa do Pai, e na alegria cantar seu louvor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Somos felizes, participamos da ceia do amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai
A comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Em Cristo, que nos reconcilia com o Pai, abramos o nosso coração ao arrependimento, para que possamos ser menos indignos para participarmos desta Santa Missa. O nosso coração no coração de Deus, reconhecendo as nossas culpas, peçamos perdão de nossos pecados. Que viestes não para condenar, mas para perdoar. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. Cristo, que vos alegrais pelo pecador arrependido, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que muito perdoais a quem muito ama, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Você também pode fazer a sua intenção, apresentar ao Senhor a sua motivação. Queremos rezar pela família dos devotos que evangelizam e constroem a casa da mãe. Ó Deus, pelos dois irmãos, Cirilo e Metódio, levastes a luz do Evangelho aos povos eslavos. Dai-nos acolher do coração a vossa palavra e fazei de nós um povo unido na verdadeira fé e no fiel testemunho do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Jesus se entristece com a incompreensão dos apóstolos, alertando-os para que firmem sua fé nele e não em outros pensamentos como o dos fariseus. Sentados, ouvidos e coração abertos, acolhamos a palavra de vida eterna. Leitura do livro do Gênesis. O Senhor viu que havia crescido a maldade do homem na terra e como os projetos do seu coração tendiam sempre para o mal. Então, o Senhor arrependeu-se de ter feito o homem na terra e ficou com o coração muito magoado e disse: vou exterminar da terra o homem que criei e com ele os animais, os répteis e até as aves do céu, pois estou arrependido de os ter feito. Mas Noé encontrou graça aos olhos do Senhor. O Senhor disse a Noé: entra na arca com toda a tua família, pois tu és o único homem justo que vejo no meio desta geração. De todos os animais puros, toma 7 casais, machos e fêmeas, e dos animais impuros, 1 casal, macho e fêmea. Também das aves do céu, tomarás 7 casais,
machos e fêmeas, para que suas espécies se conservem vivas sobre a face da terra. Pois dentro de 7 dias farei chover sobre a terra 40 dias e 40 noites, e exterminarei da superfície da terra todos os seres vivos que fiz. Noé fez tudo o que o Senhor lhe havia ordenado, e passados 7 dias, caíram sobre a terra as águas do dilúvio. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Filhos de Deus, tributai ao Senhor, tributai-lhe a glória e o poder. Dai-lhe a glória devida ao seu nome, adorai-o com santo ornamento. Que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Eis a voz do Senhor sobre as águas, sua voz sobre as águas imensas. Eis a voz do Senhor com poder. Eis a voz do Senhor majestosa. Que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Sua voz no trovão reboando, no seu templo os fiéis bradam glória. É o Senhor que domina os dilúvios, o Senhor reinará para sempre. Que o Senhor abençoe com a paz o seu povo. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Quem me ama realmente guardará minha palavra. E meu Pai o amará, e a Ele nós viremos. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os discípulos tinham se esquecido de levar pães. Tinham consigo na barca apenas um pão. Então Jesus os advertiu: prestai atenção e tomai cuidado com o fermento dos fariseus e com o fermento de Herodes. Os discípulos diziam entre si: é porque não temos pão. Mas Jesus percebeu e perguntou-lhes: por que discutis sobre a falta de pão? Ainda não entendeis e nem compreendeis? Vós tendes o coração endurecido? Tendo olhos, vós não vedes, e tendo ouvidos, não ouvis? Não vos lembrais
de quando reparti 5 pães para 5.000 pessoas? Quantos cestos vós recolhestes cheios de pedaços? Eles responderam: 12. Jesus perguntou: e quando reparti 7 pães com 4.000 pessoas, quantos cestos vós recolhestes cheios de pedaços? Eles responderam: 7. Jesus disse: e vós, ainda não compreendeis? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Amém. Querido povo, amado, querido por Deus, você que está aqui no santuário e você que está aí em casa, celebrando conosco esta Eucaristia, o santuário no seu lar. Que bom estarmos unidos e reunidos como família de Deus, nesta mesma fé em nosso Senhor Jesus Cristo, como irmãos vindos de tantos lugares. Aqui ninguém é estrangeiro, todos somos irmãos e irmãs, juntamente com os leitores, ministros, enfim, juntamente com as pessoas que rezam conosco esta Eucaristia. Nesses dias, meus irmãos e minhas irmãs, o autor sagrado do livro do Gênesis vem mostrando para nós este grande amor de Deus. Como Deus é bom, como Deus é maravilhoso, e neste amor Ele cria todas as coisas, e no centro desta beleza da criação, Ele coloca a beleza maior, que é o homem e a mulher, sua imagem e semelhança. E Deus apresenta para eles um projeto de vida, é um projeto de amor, e pede para eles: não façam o mal, façam o bem, vivam em harmonia comigo, com a natureza e com os irmãos. Não é um projeto difícil, só que pela desobediência, o homem fracassou, criando seus próprios projetos. Esqueceu-se do plano de Deus, do projeto de Deus. Aí entrou a maldade, o pecado, fruto da desobediência, da autossuficiência. O homem quis colocar-se no lugar de Deus, dizendo ou pensando que não precisava dele para ser feliz, e assim o pecado tomou conta dele, e o pecado continua tomando conta da humanidade. Aí nós vimos também o autor sagrado narrando para nós que Deus foi ao encontro desse homem, e ele estava escondido com vergonha por causa da desobediência. E aí o autor sagrado do livro do Gênesis apresentou ainda para nós um irmão matando o outro, Caim matando Abel. Olha aí a desobediência, olha o projeto de Deus rejeitado, olha a maldade no coração humano, a violência, a dominação, a corrupção. E hoje, este mesmo autor sagrado nos apresenta, mais uma vez, a desobediência da humanidade e o coração de Deus entristecido, por causa do sonho dele que não foi acolhido, não foi colocado em prática, porque o seu projeto foi esquecido, e Deus decide purificar a humanidade. É claro que o relato do dilúvio não pode ser levado ao pé da letra, porque então vamos esquecer que Deus é amor, que Deus é bondoso, que é misericórdia, e vamos achar que Deus tem a mão pesada, que castiga, que condena. Então esta história vem mostrar para nós que Deus não quer a maldade, Deus não aprova isso, e Deus quer purificar a humanidade, agora apresentando a arca como se fosse a arca da aliança, porque Deus não vem condenar ninguém, porque no meio de muita gente que ainda tem este mal no coração, que está longe de Deus, temos pessoas justas, honestas, graças a Deus,
que acolhe o projeto de Deus, que colocam em prática. E aí nós vimos na pessoa de Noé, ele representa todas essas pessoas justas, que obedecem a Deus. Então Deus o chama e fala para ele, ó, coloque na arca a sua família e um casal de cada tipo de animal. Por que que Deus falou isso? Porque Deus quer uma nova criação. Em outras palavras, Ele nos quer como novas criaturas. Por isso esta purificação da humanidade, com o perdão, com a graça, com a misericórdia. Então não tenhamos o coração endurecido, queridos irmãos e irmãs. Sejamos obedientes à palavra de Deus, ao projeto de Deus, que é vida, que é fraternidade, que é justiça e que é amor. Assim Deus não vai se arrepender de ter nos criado, né? E assim nós entramos no Evangelho. Jesus está na barca com seus discípulos, e eles que haviam levado apenas um pão, estavam preocupados. E Jesus aproveita para fazer uma catequese e fazer um alerta, que também é para nós. Cuidado, prestai atenção. É assim que ele começa, que Jesus começa no Evangelho. Cuidado, prestai atenção. Através do pão, ele alertou seus discípulos, cuidado com o fermento dos fariseus, e o fermento de Herodes, que não é um fermento bom, é um fermento que não faz a massa crescer, que não deixa o pão ficar saboroso. A gente sabe disso, né? Que o bom fermento, que a gente às vezes nem enxerga quando colocado na massa, ali do seu jeitinho, no seu silêncio, faz a massa crescer. O fermento estragado não, ele atrapalha. Por isso Jesus chama a atenção. Qual é o tipo do fermento dos fariseus e de Herodes? O fermento da hipocrisia, de uma falsa imagem, que fala uma coisa e vive outra, que vive de aparências, gostam de aplausos, de fama, mas não move uma palha para socorrer alguém, escraviza, domina, fala bonito, mas é como se fosse um teatro. Então Jesus não quer seus seguidores assim. E nós sabemos que na comunidade pode existir, pode, o fermento bom e o fermento não tão bom. Se o fermento for bom, a comunidade se enriquece, cresce. Se o fermento for ruim, pode destruir a comunidade. Dentro desta hipocrisia, tem também o orgulho, o egoísmo, a soberba, a autossuficiência, atos de injustiça e de maldade. E tudo isso pode acontecer dentro de uma comunidade. E Jesus não quer olhar para nós, nem para os seus discípulos, e chamá-los de hipócritas, de falsos, de corações endurecidos. Ele nos quer francos, sinceros, humildes. Mas Ele não nos quer como sepulcro caiados, bonitos por fora e podres por dentro. E é justamente por isso que Jesus chama a atenção dos seus discípulos, porque eles ainda não compreendiam a real missão de Jesus, que tinha multiplicado o pão e saciado a fome de tanta gente, e eles preocupados porque tinha apenas um pão, e Jesus é o pão da vida ao lado deles. Vocês também estão com corações duros? Vocês têm olhos e não veem? Têm ouvidos e não ouvem? Cuidado! Meu irmão, minha irmã, esta atenção Jesus também pede para cada um de nós. Então, olhando para Jesus, com os olhos fixos nele, nos seus ensinamentos e na sua santa palavra, coloquemos a palavra de Deus em prática, vivamos bem a nossa fé,
sejamos incoerentes com aquilo que acreditamos, celebramos e vivenciamos no dia a dia. Não podemos ser cristãos de aparências, sejamos cristãos de verdade, cristãos que dão bons testemunhos, bons exemplos, sejamos sinais de Deus, assim como os nossos santos e santas que temos na igreja, que foram e continuam sendo sinais de Deus para nós, porque viveram na radicalidade a palavra de Deus, foram grandes amigos de Deus, obedientes ao projeto de Deus, obedientes à palavra de Jesus, colocaram em prática, produziram tantos frutos e bons frutos, e muitos frutos continuam até hoje na nossa igreja, e eles nos apontam o caminho para Jesus, para sermos mais amigos de Jesus e mais íntimos de sua palavra. Hoje nós olhamos por esses dois santos, São Cirilo e São Metódio, dois santos, irmãos legítimos, levados à glória do altar, e em Deus louvamos a Trindade Santa, pelo testemunho desses dois homens de fé, de coragem, que traduziram a Bíblia, lá para a linguagem do seu povo, e assim o povo teve acesso à palavra de Deus, e quantas pessoas foram santificadas na leitura e na vivência desta palavra traduzida por eles. Eles foram perseguidos, mas não abriram mão da fé. Eles tinham esta mesma certeza de São Paulo apóstolo: nós acreditamos em quem depositamos a nossa confiança. E aí estão hoje lá no céu, intercedendo por nós. Meu irmão, minha irmã, olhamos também para Nossa Senhora, ela também que acolheu o projeto de Deus, e esse projeto produziu um grande fruto, um fruto santo e bendito, Nosso Senhor Jesus Cristo, e ela nos deu esse Jesus de presente, que nos ensina o caminho do céu, e Nossa Senhora nos apresenta para Jesus, para sermos bons discípulos, missionários de seu Filho, com o coração não endurecido, mas um coração aberto. Por isso que ela diz para nós hoje, como disse em Caná da Galileia: fazei tudo o que Ele vos disser. Sejamos atentos ao convite da Mãe. Por Maria chegamos a Jesus, e com Maria nos santificamos para Deus. Que Nossa Senhora, a Mãe da Perseverança, interceda por nós. Assim seja, amém. Então agora de pé, vamos apresentar as nossas súplicas ao Senhor nosso Deus. Demos graças a Deus nosso Pai, que não se esquece de nós em seu amor, e a Ele supliquemos com fervor: Senhor, sede nossa luz e nossa paz. Todos, Senhor, sede nossa luz e nossa paz. Firmai vosso povo na fidelidade a Cristo, e fazei-o testemunha verdadeira de vosso reino. Rezemos. Senhor, sede nossa luz e nossa paz. Ajudai com vossa misericórdia os cristãos que são perseguidos e desprezados por causa do Evangelho. Rezemos. Senhor, sede nossa luz e nossa paz. Dai-nos a luz de vosso Santo Espírito, para que nossas liturgias sejam vivas, participativas e cheias de gratidão para convosco, como nos ensinaram São Cirilo e São Metódio. Rezemos. Senhor, sede nossa luz e nossa paz. Deus eterno e rico em misericórdia, fortalecei-nos na esperança e fazei-nos caminhar ao encontro de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. No altar de Deus colocamos o pão e o vinho como ofertas, juntamente com o pão e o vinho
oferecemos a você, meu irmão, minha irmã, imagem e semelhança de Deus, grande beleza da criação. E você que está aqui pode também fazer a sua oferta, dirigindo-se aos cofres espalhados nos corredores do santuário. Você que está em casa pode também fazer a sua oferta, abrindo a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí à esquerda do seu aparelho. E você também pode ligar para 0300 10 210 e apresente a sua oferta. E nesta alegria de ofertar, nós vamos cantar. Senhor, vos ofertamos em súplice e oração o cálice com vinho e na patena o pão. O cálice com vinho e na patena o pão. O pão vai converter-se na carne de Jesus, e o vinho será o sangue que derramou na cruz. E o vinho será o sangue que derramou na cruz. Senhor, vos damos tudo nosso pesar e gozo, nossa alegria e dores, trabalhos e repouso. Nossa alegria e dores, trabalhos e repouso. Rezemos, irmãos e irmãs, para que esta nossa família aqui reunida em nome de Jesus possa oferecer um sacrifício que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Deus, as oferendas do vosso povo na festa de São Cirilo e São Metódio, e fazei que vos agrademos pela pureza de coração, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo Senhor nosso, pelo testemunho admirável de vossos santos, São Cirilo e São Metódio. Revigorais constantemente a vossa igreja, provando vosso amor para conosco. Deles recebemos o exemplo, que nos estimula na caridade, e a intercessão fraterna, que nos ajuda a trabalhar pela realização de vosso reino. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo Senhor, Senhor Deus do universo, céus e terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós
o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o nosso Papa Francisco, com o nosso arcebispo Dom Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, os nossos familiares, parentes, amigos e de todos os outros que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com seu esposo São José, os santos apóstolos e mártires, São Cirilo e São Metódio, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Ao rezarmos a oração do Pai Nosso, peçamos ao Senhor que nos ajude a sermos um fermento bom, fermento da bondade, da caridade, do amor, da justiça, sobretudo da obediência a Deus nosso Pai. Por isso rezemos com fé: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, Santíssimo Redentor, aquele que dá a vida. É o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Amém. Saídas, como o Pai me pediu, portas eu cheguei para abri-las, eu curei as feridas como nunca se viu. Por onde formos também nós, que brilha a tua luz. Fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser assim. Que o pão da vida nos revigore no nosso sim. Vejam, fiz de novo a leitura das raízes da vida, que meu Pai vê melhor. Luzes, acendi com brandura para a ovelha perdida, não medi meu suor. Por onde formos também nós, que brilha tua luz. Fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser assim. Que o pão da vida nos revigore no nosso sim. E ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Ó Deus, pela força deste sacramento, confirmai vossos filhos e filhas na verdade da fé, pela qual São Cirilo e São Metódio jamais deixaram de trabalhar, consagrando-lhe toda a sua vida. Fazei que nós também a proclamemos por toda parte, com palavras e ações, por Cristo nosso Senhor. Amém. Voltando nosso coração, nosso olhar para Nossa Senhora, vamos renovar a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo e vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável,
Vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e de São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenham todos uma boa tarde com trabalhos abençoados. Obrigado pela sua presença e sintonia. Vamos em paz, que o Deus da vida vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva o povo de Deus! Viva! Continue na sintonia alegre da programação da TV Aparecida. Cantemos logo após a bênção dos objetos. Ao trono acorrendo da Virgem Maria, Jesus.